A primeira vez que vi o diário de bordo do Capitão Ortega foi no mosteiro que ficava à beira-mar. Na manhã do dia 13 de fevereiro de 1634, o capitão ancorou seu navio junto ao grande Recife. Naquela noite, ele foi atacado por piratas. O navio pegou fogo e afundou nas profundezas. 10 dias depois, o Capitão Ortega foi encontrado delirando, ainda segurando o diário de bordo. Ele contou sobre um mundo submarino de pequenas criaturas do tamanho de seu polegar. Ninguém acreditou nele, mas tem uma coisa na história do Capitão Ortega que nos faz acreditar que seja verdadeira. Take a dive and snorkel along in the deep blue sea.